Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Edu. Eu tô fazendo um teste aqui da câmera do Zenfone, tá? Em um ambiente fechado, sem muita iluminação. E aqui tá em modo HD. Eu só vou virar aqui, esse vídeo vai ser bem curto. Talvez eu não use nem o Sony Vegas, tá? Pra ele. Aqui tá em modo HD. Aqui é só uma porta. A imagem aproxima demais, cara. Então aqui em ambiente fechado. Tem um pouca iluminação lá de fora. Aqui tá em HD e modo estabilização de vídeo ativado. Porque em Full HD ele tira modo estabilização O modo de estabilização dele, ele é desligado sozinho quando eu coloco em Full HD, né? Então assim, agora eu vou lá pra fora testar só o em ambiente mais aberto, né? Só pra ver como é que fica aqui a imagem em modo ambiente fechado, né? A qualidade da imagem aqui vindo luz de fora. Agora eu vou tentar só vir por aqui. Vamos ver como é que fica a qualidade da imagem em ambiente aberto. Ele não... Aqui eu tô tentando regular o zoom, né? Pra ver, ó. Vou deixar o zoom aqui na parte lá do fundo. E daí tem a parte mais próxima aqui também, ó. Que às vezes o zoom ele autorregula. E aqui no meu rosto, assim, mas eu não sei se vai dar pra... Se eu consigo deixar aqui, ó, o zoom pra mim. Tá? Então esse daqui tá em desempenho, tá em HD e o modo do vídeo ele tá em modo desempenho, ó, desempenho, modo estabilização ligado, né, e em HD. E o Full HD eu vou testar agora em modo desempenho também. Daí talvez eu coloque em modo HD em qualidade pra ver se faz muita diferença. Aí aqui eu vou virar aqui, ó, só um corredor, vou dar um zoom lá no final pra ver se ele foca, né? Pra ver como é que, tipo, ambiente com luz. Só que como é que é um corredor, né? Vou fazer aqui só pra gravar assim, ó. Só pra ver como é que a câmera entende o modo HD em modo desempenho. Depois eu gravo em modo qualidade pra ver se vai dar muita diferença. O que acontece? Geralmente a render que eu faço no Sony Vegas. E por que que eu tô gravando isso? Porque eu acho que vai ficar... Essa daqui é a primeira parte. E talvez quando vai renderizar, a renderização detona com a qualidade. Certo? Então eu vou finalizando, tipo, sei lá, aqui assim. Né? No ambiente. Vamos ver se eu consigo mostrar aqui alguma coisa a mais. Acho que eu vou finalizar aqui nessa parte aqui mesmo. Na parte do portão aqui. Tem bastante coisa. Vou dar um foco aqui no chão. Beleza, daí eu vou voltar com ele em modo mais qualidade.